Adrián Blanco. Thank you.
vai pagar a luz, tava falando de parada. Pessoal, vive sempre. Thank you.
mais um grind aí, ó, finalizando o set, tem mais projeto aí pra tocar, então, grind das school. Eu acho que isso é muito importante para todos nós, porque isso curou as minhas assaduras. É que o último som aí é uma instrumental também. Isso curou as minhas assaduras. É o medicinal grande core. O microfone tá aberto o evento inteiro, quem quiser gritar aí, ó, falar alguma coisa, tá aberto para todo mundo. Sobre o metal que eu consigo enxergar! Alegria! We'll be right back.
Yeah.
Thank you.
Peraí, então.